E aí, pessoal, como é que é? Tudo tranquilo com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o André Felipe e hoje quero trazer para vocês os pontos positivos do iPhone 13 Pro Max. Galera, esse aparelho tem sim grandes pontos. Obviamente que ele tem. O que eu tô falando? É óbvio que ele tem pontos positivos e vocês sabem disso. Mas vocês sabem também, não é rasgação de seda, tem os pontos negativos caso você queira ver. Quer saber os pontos positivos do iPhone 13 Pro Max? Então fica ligado nesse vídeo aqui. É, meu povo, isso aí. O iPhone 13 Pro Max com certeza tem ali vários pontos positivos. Realmente é um baita smartphone, né? Um dos melhores smartphones do momento. E para vocês não acharem que eu tô aqui puxando o saco do iPhone 13 Pro Max, como acontece de vez em quando aqui nos comentários, já vou deixar claro para vocês que tem o vídeo dos pontos negativos, ou terá amanhã. Se não apareceu ontem, vai aparecer amanhã, tá? Então dá uma olhadinha aqui, dá uma pesquisada que vocês vão encontrar. E se você estiver pensando em comprar o seu iPhone 13 Pro Max ou qualquer outro dispositivo Apple, você pode procurar aqui, ó, a Hello iPhone, que é a loja Apple super parceira do meu canal, uma loja 100% da minha confiança, cara. Quer comprar em uma loja 100% de confiança, que você não vai tomar golpe, loja que manda para todo o Brasil? Pode comprar aqui com eles que eu garanto, eu a garanto, como diria o seu Crazy. Eu a garanto! E se essa aqui é a primeira vez que você tá chegando aqui no meu canal, meu amiguinho, tá chegando agora? Desce aqui embaixo e se inscreve, porque a gente tem um vídeo de tecnologia todo santo dia. É domingo? Tem. É sábado? Tem. É segunda? Hoje é segunda, eu tô gravando? Tem. Todo dia? Tem. Então se inscreve aqui e deixa o seu like pra dar aquela fortalecida. E começando aqui com o primeiro grande ponto positivo do iPhone 13 Pro Max, na minha opinião, obviamente, isso aqui é tudo baseado na minha opinião, nós temos o design desse aparelho, que é muito bonito, cara. O iPhone 13 Pro Max é lindo de doer, cara. Difícil ter um aparelho hoje em dia tão bonito como esse smartphone. Ele é bonito, ele é elegante, né, em um aspecto geral. E o mais bacana, ele tem uma proteção contra água e poeira IP68, que permite aí submersões de até 2 metros por 30 minutos, cara. É, você é aquela pessoa desastrada, deixa o aparelho cair na água, né? Deixa cair no vaso sanitário, depois tem que sujar a sua mão. De merda, né? Complicado. Mas o iPhone 13 Pro Max, sim, é um aparelho que é lindo e tem ali a proteção contra água e poeira IP68. É pesado? Sim. É meio incômodo no dedo? Sim, mas é lindo. E acho que pouca gente vai discordar disso daqui. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Agora, o segundo ponto positivo do iPhone 13 Pro Max, uma parada que todo mundo estava esperando nos iPhones, que é a taxa de atualização de 120 Hz, cara. Pô, fazia tempo que a gente estava esperando o iPhone colocar isso aí nos seus aparelhos, tá? Desde o iPhone 12 que a gente tá esperando isso, mas na verdade, desde o iPhone, vai lá, 11, que os Androids já tem essa taxa de atualização e que a gente tava ali sofrendo, né, com o iPhone com 60 Hz. E agora ele colocou, resolveu colocar aí os 120 Hz. E além de tudo, é um aparelho que possui um display absurdamente lindo. Vou procurar uma imagenzinha para me colocar na tela aqui, só para vocês sentirem a pressão de como o display do iPhone 13 Pro Max é bonito. 2 horas depois. Olha lá, ó. Sente o drama do display do monstrão, cara. Não tem o que falar, né, velho? O display do iPhone 13 Pro Max é muito bacana. É o XDR OLED, certo? Tem uma proteção de cerâmica aqui na frente, se eu não me engano, e tem a taxa de atualização de 120 Hz. Realmente, o bichão arrebenta, o bichão manda muito bem aqui no seu display. Ok, galera? Legal! E aí a gente entra no terceiro grande ponto positivo desse aparelho e, cara, esse aqui é, sem dúvida, violentíssimo, que são as câmeras do iPhone 13 Pro Max. Nós temos aqui para ele um conjunto de câmeras de 12 megapixels, ok? Todas com 12 megapixels e na frente também. É um smartphone que consegue gravar em 4K, 60 fps em todas as suas câmeras, ok? Ele tem um modo cinema, que para quem não sabe, é um modo que desfoca o vídeo, tá? Desfoca o vídeo enquanto você tá utilizando. Os resultados de fotos desse aparelho
são dos melhores que você possa esperar e dos melhores que você possa ter em um smartphone, cara. Não tem pra ninguém. Ele realmente tem ali o melhor, das melhores câmeras, né? Das melhores câmeras que você possa ter em um aparelho, modo noturno. E tem um desempenho dentro do Instagram, cara, que é absurdamente bom. Ó, pra vocês verem como que é o desempenho desse aparelho no Instagram. É como se você estivesse gravando com a câmera nativa, certo? E subindo pro Instagram. Realmente, o aparelho manda muito bem nesse quesito. Quesito câmeras, cara, é um aparelho que você vai simplesmente adorar. Não tem muito o que falar. É, as câmeras deles são muito boas. Belezeira, galera. Agora, quando nós vamos para o hardware desse monstro, nós temos para ele aqui um processador que é o processador mais potente da atualidade, tá? Não adianta falar, ai, mas tal, tá, não é, não é. Os processadores são realmente violentíssimos, pode crer, ou melhor, o processador, né? O A14 já era monstro e o A15 é monstríssimo, tá? Você vai conseguir rodar absolutamente tudo. O Dudu vai puxar aqui uma gameplay que eu fiz aqui com o iPhone 13 Pro Max, para vocês terem uma noção, um gameplay de Asphalt 9, que é o meu jogo predileto, é o jogo que eu mais gosto de jogar? Sim, talvez por isso eu teste ele. Ele vai conseguir rodar absolutamente tudo, cara. Absolutamente tudo! No máximo. Com folga. Com sobra. Com certeza. Entendeu? Além disso, ele conta com 6 GB de memória RAM, até 1 TB de armazenamento, meu amigo. É caro, sim, mas é até 1 TB de armazenamento. E tem também ali 512, que é essa versão que eu estou utilizando. Conta com a tecnologia 5G. Isso aí faz parte de hardware também? É, também. É claro. Conta com a tecnologia 5G. Enfim, o hardware desse aparelho é monstruoso. Quer um aparelho para não travar nem com o capô? Sei, eu ia falar uma coisa aqui. Quer um aparelho para não travar de jeito nenhum? Esse aqui não vai travar. Agora, o quinto grande ponto positivo do iPhone 13 Pro Max é a sua bateria. Aqui a Apple arrebentou, cara. São mais de 4.000 mAh em um iPhone. É simplesmente o iPhone com a maior bateria até então. E também, obviamente, tem a maior duração de bateria até então, meu amigão. Esse aparelho, cara, eu tiro ele da tomada às 8 da manhã. Eu chego às 10 horas da noite com 40% de bateria. E a minha usabilidade é pesada, cara. Eu tenho uma usabilidade pesada, não pesada de games, mas pesada de usar a câmera, usar redes sociais sempre. Se você é gamer, você vai conseguir descarregar esse aparelho por volta ali das 7 horas, cara, jogando mesmo ali violentamente. A bateria desse aparelho é monstruosa, cara, é monstruosa. Melhor bateria em um smartphone que eu já testei até então. Smartphone top de linha, né? Porque tem intermediários que tem a bateria muito boa, mas o melhor smartphone top de linha que eu já testei em termos de bateria até hoje, sim, o iPhone 12 Pro, ou melhor, 13 Pro Max, tem uma bateria que você consegue chegar até no meio do dia seguinte, tá? Então, sim, o quinto ponto positivo desse aparelho é a sua bateria. Então, assim, pessoal, recapitulando para vocês, nós temos como ponto positivo o seu design, que é lindo pra caramba, e aí de Lamborghini não tem a proteção contra água e poeira, certo? Temos o seu display com taxa de atualização de 120 Hz, o que é um ponto que todo mundo esperava há muito tempo, tá? Muita gente esperava. Temos aqui as suas câmeras com resultados muito bons e também com configurações, né, e usabilidades muito boas, modo cinema, né? No geral, as fotos da câmera aqui do iPhone 13 Pro Max são muito boas mesmo, tá? Ali não tem muito o que falar, ok? Temos o seu hardware que vai rodar absolutamente tudo que você quiser e absolutamente tudo que você imaginar de sobra, no maximão mesmo, tranquilamente. E temos uma bateria que dá para você utilizar um dia inteiro de boas, cara, de boas mesmo. Ó, vou falar pra vocês, cara, não tem o que falar desse aparelho, belezeira? Então, pessoal, esses foram os pontos positivos do iPhone 13 Pro Max. Na minha opinião, é um monstro. Na minha opinião, é um aparelho realmente absurdamente bom. Se você quiser comprar o seu, vai ter link na descrição da Hello iPhone. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like para dar aquela fortalecida. Chegou até aqui, cara. Chegou até aqui e não deixou o like? Porra, deixa o like aí, me ajuda aí, meu amiguinho. Deixa um like, se inscreve. É isso aí. Muito obrigado e até a próxima.